Pelo que eu conheço o equilíbrio das duas equipes, eu acho que vai dar. Não, não, marquei. Olha, o ataque da equipe do Gênio tem um 9, o 11 e o 73. Tem um 9, o 11 e 73. Aqui no meio de campo tem o 7, o 10. O 10 do Gênio é o grande Caíto. Sejão, número 4 aí do Ícaro. Muito bem, meus amigos, a todos vocês aí, um grande abraço. Muito obrigado pela audiência de vocês que sempre nos acompanha aqui na... aqui na Espaço Befê, no nosso blog do Assis Araújo, nosso canal do YouTube. Se inscreva aí no nosso canal. Tempo aí pra galera, viu? Tempo aí pra galera. Valeu.